Welcome to a brand new video. I'm Kari, and well, today I'll be doing a vlog speaking only in Portuguese, so let's get started. Hello everyone, welcome. I hope you're doing amazing. Before we get started, don't forget to like the video, comment down below what future videos you would like to see next, and also subscribe if you haven't already and join the Koala family. Alright guys, so today I'll be doing an entire video speaking only Portuguese. Don't worry, for all the English speakers, I will leave subtitles on this video so you guys can still enjoy it and understand, and at least you guys can get to know a little bit more of my language. But before we get started guys and I start speaking in Portuguese, I just want to talk a little bit about my sponsor on Twitch. So recently I was sponsored on Twitch by Raid Shadow Legends, and we actually got almost 30 people to download the game and play it to level 10, and we only need 30 more people. And if you guys want to help me and try out the game, I'll leave the link in the description down below. It's a free game and it takes you like 50 minutes to reach level 10. In order to help me, all you have to do is create an account with my link, download it, and play to level 10. I'll also be doing a giveaway for all the people who are actually doing it and helping. So if you reach level 10, please let me know in the comments down below what's your Instagram tag. I will be DMing you on Instagram and I will enter you on the giveaway. I'll basically be giving away $10 for one of you guys, and thank you so much. I really hope you help me. It's very simple, it takes you like 15 minutes, so yeah, let's go. Alright, and now I'll shut up with the English and let's get started with the Portuguese. Hey, olá a todos! Estou tão habituada a falar inglês que vai ser um pouco complicado. Vai ser um challenge for me. Ah! Eu preciso parar de falar inglês. Estou muito habituada a falar inglês para uma câmera. Mas pronto, hoje temos algumas coisas para fazer. E primeiro eu tenho de arranjar o meu cabelo. Ele não está assim muito mal, mas eu vou passar um produto no cabelo. E também tenho de pôr as minhas joias porque eu estou-me a sentir um bocadinho nua. O produto que eu vou passar é este aqui. É um creme para pentear. É o que eu utilizo normalmente e eu gosto de passá-la assim no cabelo. Eu hoje tenho de ir a alguns sítios, tenho de ir visitar a minha avó, tenho de ir aos correios, tenho de ir ao supermercado e também tenho de ir visitar os meus pais, por isso vou-vos trazer comigo. Eu sei que muitos de vocês também estão com saudades da Salvi, a ver se hoje conseguimos ver também. Pronto, assim está bem melhor. Bem, nós agora vamos ter de fazer uma coisa muito rapidamente. Eu neste papelinho tenho o nome de todas as pessoas que até agora participaram no giveaway, portanto fizeram o download do jogo e jogaram até o level 10. E eu também estou a enviar alguns presentes e rewards para todos aqueles que o fazem. Eu tenho de enviar alguns postais para as pessoas, mas eu só tenho estes três por enquanto, portanto também tenho que comprar mais. Tenho este aqui de Lisboa, aliás, dois são todos de Lisboa, olha que bonito. Este aqui é muito bonito, eu gosto muito. E este aqui. Aqueles que não sabem, eu tenho uma loja no Instagram, portanto, eu recebi lá uma encomenda e tenho de enviar. Eu vou deixar aqui uma fotografia daquilo que eu vou enviar, da encomenda que tive. Como é que é possível? Eu já me esqueci de comer e já ia embora de casa sem sequer ter comido desde que acordei. Eu não vou almoçar porque realmente já é um pouco tarde, portanto isto vai ser um pequeno almoço barra almoço, vai ser só isto. Este iogurte, ele é natural, não tem nenhum açúcar. E agora se colocasse fruta, se calhar ia ficar um bocadinho mais bonito, mas não tenho, por isso olha assim. Este aqui é o meu outfit de hoje, eu estou só com um blazer, com uma t-shirt por baixo, estas calças de ganga e uns ténis. E eu gosto bastante deste outfit porque é muito confortável. Também tenho de buscar a minha máscara, já me esquecendo. Eu não sei se isto vos acontece também, mas sempre que eu uso a máscara eu tenho que dar aqui estes nozinhos porque a máscara fica muito larga para mim. Já dá para utilizar melhor. Ok, voltei agora para o carro, já fui às correias. Ah, está tanto calor hoje, meu Deus. E eu vim assim vestida, mas enfim. Para quem é que se não sabe, eu tenho uma P.O. Box, mas eu realmente não tinha lá nada para mim. Mas pronto, consegui enviar os postais e também a minha encomenda. E agora vou então visitar a minha avó. Eu também queria falar com vocês sobre uma coisa. Eu nas últimas duas semanas, nos dois últimos sábados, eu não publiquei nenhum vídeo novo. Eu tive de férias e depois também tive
doente. Eu fui ao norte de Portugal e é muito bonito e eu gostava muito de lá voltar. Eu publiquei no Instagram várias fotografias e histórias, por isso eu de certeza que muitos de vocês viram. Mas da próxima vez que eu lá for, eu adorava conseguir fazer um vlog para vocês, porque aquilo é mesmo muito bonito. Eu agora vou visitar a minha avó. Vocês também já a conhecem, especialmente a minha Twitch, que eu já muitas vezes a mostrei lá. Mas se não a conhecem, também ficam a conhecer. Vem cá, está aqui fora. A dona. Onde está? Este é o gatinho da minha avó, Riscas. Eu estou a ir buscar a minha avó, que ela estava noutro sítio. Mas eu queria mostrar um pouquinho das ruas de Lisboa, que elas são assim. Para eles são até bastante altos. E são sempre de cores diferentes, o que é engraçado. Olá, avó! É a minha avó. Ela está muito bonita hoje. Olá! Tudo bem com todos? Minha avó foi engomar as roupas do meu pai. Não te posso dar uma vestinha? Não te posso dar uma vestinha, risquinho? Foi-me oferecido quando eu fiz anos. Ah! Muito bem. Esta charretezinha. Que bonito! Ah, que giro! Isto é para pôr ao gelo, ah, ou bolachas, o que a gente quiser. Que giro! Ah, estão os amigos da onça. Que fofinho! Chegou uma encomenda minha. Então, meu nome para fazer mais keycaps para a minha loja. Este é o meu quarto na casa da minha avó. Olha aqui uma fotografia minha e da minha irmã. Agora eu vou ao centro comercial. Tenho de comprar umas calças e também para dar uma voltinha. Eu normalmente não compro nada para mim, sem ser tipo comida e coisas para a casa. Mas hoje está-me a apetecer, não sei. Infelizmente aqui em Portugal a maioria dos centros comerciais, se não todos, não deixam gravar lá dentro. Mas se eu conseguir vou gravar um ou dois clipes com o meu telemóvel. Ok, agora eu já cheguei aqui à casa dos meus pais, a minha casa antiga. Olha que lindo! Eu já não te vi há muito tempo! Eu já não te vi há muito tempo! Ai, tu estás tão lindo! Oxinho! Mostra-me as tuas pedrinhas. Ai, tão linda. Tens uma pedrinha tão bonitinha. Tu tens uma pedrinha tão linda. Pois, eu estou com muitas saudades tuas. Eu também estava com muitas saudades tuas. Ele está chateado. Ah, eu não vos contei, mas a minha irmã, ela entrou mais em cima dele. Vai-nos então mostrar o desfile dela. Sabe, sai. Ah, e com quando é que está a minha caralho? Não parece que não. Sim. Não se faz tanto também, sabe? E agora
Marroco sabe pra eu fazer xixi e cocô. É bastante bonito. Já voltei da rua com o Sábio, ele já comeu. E agora vamos jantar. Tudo bem. Minha mãe fez esta comida com purê e carne e brócolis, que eu adoro brócolis. É um dos meus vegetais favoritos. Bem, está na hora de me ir embora. Adeus, Sábio. Vou ter muita saudade de tuas. Eu vou ter muita saudade de tuas, mas já está de noite, já jantamos e já são quase 9 da noite, por isso. Está na hora de ir para a caminha, não é? Bem, eu cheguei agora à casa. Estou mesmo muito, muito cansada. I think this video is going to give me a lot of work to translate and give you subtitles, guys. But let me know in the comments down below if you liked it, if you'd like another video like this one. Should I do the outro in Portuguese? Do I even know how to do the outro in Portuguese? I will try. Bem, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, não se esqueçam de dar o like, de comentar lá embaixo que vídeos é que vocês querem ver a seguir e subscrever o canal se ainda não o fizeram. It's so weird to do it in Portuguese, oh my god. Yeah guys, I really hope you enjoyed and I'll see you next time. Bye bye.